ativa. Essa conferência vai marcar a vida de muita gente. Nunca mais você vai voltar para casa do mesmo jeito. O Senhor te abraça e a glória dele se revela na sua vida. Essa guerra espiritual que nós homens muitas vezes não vemos, mas que é tão importante, porque o que leva muitas vezes as pessoas a perderem a sua identidade é a falta da figura paterna e masculina do seu lado. Você vive uma geração de gente sem pai. Nós vivemos uma geração de gente ou que não tem o pai presente, ou que é padrasto, ou é educado por avô, ou nunca conheceu o pai na vida. Por quê? Porque o diabo sabe que se você perde a referência natural, é mais difícil de você enxergar a referência espiritual. Por isso, homens que estão me ouvindo aqui, a minha e a sua responsabilidade é grande, porque nosso papel é inicialmente mostrar para os nossos filhos um Deus todo-poderoso que está com eles para sempre, em nome de Jesus. Você rasgar o céu apenas mais uma vez. Oh, se você descer e fizer seus grandes feitos de novo. Como nos tempos passados, mostra teu braço forte, ó grande Rei. Mostra a essa geração teus prodígios e sinais. Você que deseja, levante as suas mãos, diga: vem mais uma vez. Vem mais uma vez e agita. Faz a eternidade se alinhar com o natural. E na terra nós que somos proclamamos: aviva-nos, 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 Senhor. Vem e declare: oh, se você rasgar o céu apenas mais uma vez. Oh, se você descer e fizer seus grandes feitos de novo. Diga: como nos tempos passados, mostra teu braço forte, ó grande Rei. Peça pro Senhor, declare: mostra a essa geração teus prodígios e sinais. E vem
quando isso nos ensina, ninguém pode ser levantado sem que aprenda a se alegrar com as vitórias do seu próprio exército. É um princípio espiritual